Eu te peço um beijo, se fala que é o último. E quando a gente menos espera, tamo deitado com o coração batendo no mesmo ritmo. E eu vou embora, baby, prepara minha sem maldade, só tem amo rap, certo? Quem nunca pode ficar com a mão abaixada? Levanta a mão, levanta a mão. Aê, aê, vai chamar? Então chama. Vai. Quero ver matar ele! Hey! Quero ver matar ele! Hey! Quero ver matar ele! Hey! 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 Quero ver matar ele! Hey! Mano, eu vou matar ele! Hey! Mano, eu vou matar ele! Hey! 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 Sem maldade eu não vou matar. Sabe que agora a rima não é repetida, que eu tô na batida. Já tá faz a rima muito envolvida, mano, vou. Você não consegue fazer. Sabe que eu te mato rima repetida, mano, que eu não vou matar você. Só porque você não é a sua vida. Você é muito fraco, você tá ligado, mano, que rima no cê não repete. Pra você me matar é igual no trap. Gato, mano, é 7-7. Cê não entendeu a visão. Você tá ligado que rima no cê é fraco. Por isso que agora, mano, você é cuzão. E eu mato que agora eu me destaco. Sabe, mano, que eu te mato nesse século. E rimando você vai chamar um oráculo. É porque você é fraco igual tubérculo. E nessa batalha eu sou o seu obstáculo. Coragem. Eu achei que... Você fala que você vai matar o MC Yuri. Sabe que você aqui é o JP. Antes de você querer matar seu adversário, mata o ego que sempre habita em você. Chegando de um jeito, sabe que agora eu te bato. Sabe que agora o flowzinho bolado, sabe que esse aqui é o anonimato. JP é muito bom, mas na verdade ele não faz rap. Até porque eu boto fogo, ele só faz jogo de palavras. Essa é a diferença que eu coloco palavras no jogo. Tá adivinhando rima, esse é o caminho. Nosso JP gosta de adivinhar rima. Então adivinha, cuzão, que vai perder pra mim. Vai segurando de um jeito, sabe que você é nosso reboleço. Fica olhando pro chão porque tá procurando seu queixo. Barulho do seu amor. Certo. Vamos botar com vontade. Mandou um rebolete, aê, Yuri de rima. Barulhos para quem curtiu acima do JP. Rapaziada, vamos focar na votação. Aí, barulhos pro JP. Barulhos para quem curtiu acima do Yuri. Claro, pediu foco sem puxar outro grito? Quem terminou? Só a mesma vergonha. Não, cê tá tirando o caralho, que é na sexta-feira. Se cê estiver nesse ânimo no sábado, que é o dia de balão, quero ver. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Quero ver! Sangue! O que vai escorrer? Sangue! Ele puxou de bailão, porque você é um mongol. Bailão tipo um Megatron, quem falou que cê é bom é um Megatron. Pegou a visão, aqui tô te trolando. Cê fica gesticulando, mas aqui eu tô te matando. JP é bem fraquinho, da voz fininha. Sabe que sua voz é igual da galinha pintadinha. Até porque você é vacilão, cê é galinha pintadinha. Tem medo de mim porque eu sou a pena de um pavão. Aê! Sinceramente agora você vem fraquinho. Pode pá, faço no improvisado. Com o tênis e no balanço, meu flow tão louco pra ficar nenhum balanceado. Sem maldade. Só que eu te mato, represento a África até Somália. Você é balanceado e eu sou balanceaga. Você não pegou a rima, você sabe que a rima que nunca deixa. De quebra eu quebro os queixos de quem apenas se queixa. Falou queixo no chão, só que não faz a rima se é cuzão. Se assunto é queixo, eu sou queixo rubro. Aqui é mais trágico, você só vai ganhar se chamar seus padrinhos mágicos. E aí? Que rima, não sou mais eficaz. Sabe por que eu sou histórico? Falou de ego, que difere ego sem grismo e de quem nasceu egoico. Aê, cê não pegou as palavras que trava. Jota faz a rima louca, que a levada é macabra. Sabe, truta, que você é um cuzão, sou verdadeiro. E agora realmente eu vou te matar, só que no terceiro. Terceiro! Terceiro! Aí, 2002M! Começa! Aê, família, JP na voz, certo? Yuri na resposta. Vou fazer silêncio pra você. Aê, bicho! Não vou voltar pra casa. Foca, neném. Não vou voltar pra casa. Mas acho que dá, certo? Acho que dá. Tomara o pé de moto, né? Aê! Aê! Vai puxar o grito? Ei, eu tenho uma tia Helena e ela é sapatão. Helena! Helena! Minha
contra a opressão. Ele não! Ele não! Ai, caralho. Sem maldade, sem maldade. Você falou que eu tava olhando pro chão. Olha que incrível. Aí eu encontrei meu queixo e também seu nível. Que vem a... Eu encostei você, foi mal trudé, essa sacada. Entendeu? Porque ele vai perdendo o terceiro round. Olhar pro chão, você vai me encontrar, porque o Yuri é underground. Pegou a visão, porque aqui, esse é o domínio. Eu faço rap na rua, você faz rap na rua do condomínio. Realmente, puta, sabe que eu decolo. Porque você tá ligado que rimando aqui eu desenrolo. Você é underground, eu não embolo. Eu vim do subsolo, mas pro topo, seu cuzão, eu subsolo. Sabe que agora eu vou ter que matar você, JP da voz fina. Você não é picadinha, sua voz é tão fina que suas cordas vocais viraram linha de pipa. Chileno! Nossa! Ah. Realmente quer falar de pipa nessa linha? Porque honrando minha coroa, eu só empino rainha. Aê. Nossa! Nossa, e você falou que a minha voz é fininha nessa ativa. Da hora, minha voz é fininha. Fala isso pro Anderson Silva. Quer falar de pipa? Então dá licença. É igual a pipa rascada, porque o MC Yuri é uma pipa e pensa. Pegou a pipa. Você quer falar até de pipa, por isso eu faço no improvisado. Olha o flow do JP, eu acho que é um pipa quadrado. Realmente, é um pipa quadrado. Só pra deixar esses caras, mano, sequelado. Você não gosta de careca, tá ligado? Eu tenho dom. Por isso esses caras de hoje não gostam de Tupac, mas amam One Direction. Aqui eu mando frio, você gosta do Tupac, mas você é baba ovo, então não chupa aqui. Pegou a... Ele é bonzinho pra ficar Gold, porque ele é um bosta. Se você ficar no Gold, a vida te vira as costas. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Ok, aê! Da hora, da hora, aí. Todo mundo escutou acima, certo? Então vamos voltar tipo, com vontade, justo, certo? Justo acima de tudo. Barulhos para quem curtiu acima do JP. Barulhos para quem curtiu acima do Yuri. Mãos para quem curtiu acima do JP, meu lado direito. Vou contar rapidinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, certo? Mãos para quem curtiu acima do Yuri. Meu lado esquerdo, aqui. Visual. JP para a próxima fase.